Fala galera, é Matheus. E é o que eu tô fazendo aqui hoje. Mais um jogo de tal que tô com ele do ouro aqui pro canal. E hoje vamos jogar com um personagem. Muito bacana, que vocês gostam bastante. E que eu gosto muito dele. Bem, vamos jogar aqui. Bem, mas só que não vai ser o Tom Múmia. Não vai ser ele. Vai ser outro personagem, que é bonito também. Que é bonito também o personagem. Vamos ir jogar. Vamos ver o personagem aqui. Vamos procurar o personagem que a gente vai jogar hoje. Deixa eu ver. Esse daqui, o delegado Hank, ó. Com esse uniforme aí, ó. Show de bola. Tá bacana esse uniforme dele, ó. Olha só, o avião dele, o capacete. Aí, ó. Acho que é tudo de polícia, o avião e o capacete dele. É claro, né, que ele é um delegado. Bem, tem esse aqui, ó, o Agente Tom, ó. Que esse personagem também é bonito, ó. O Agente Espião, ó. Show de bola. Vou jogar com... Bem, esse aqui eu vou jogar no próximo vídeo. Bem, mas hoje eu vou jogar com o delegado Hank, que já tá tudo ao máximo aqui. Nossa, já tem 3 deles aqui, ó. Tem Agente Angela e Oficial Tom, que são os parceiros, né? De pegar o inimigo. Tá, mas hoje eu vou jogar com esse daqui, Delegado Hank. Tá legal, vamos jogar com ele, porque senão não vai dar tempo. Vamos lá. Olha que da hora como ele é, mano. Gostei muito desse personagem. Eu gostei, hein? Show de bola. Ah, pera. Vamos lá. Recupera o ouro. Recupera o ouro do Hank. Ai, quase eu bati, mas vamos lá. Aí 2 dinamitezinhas pra gente, aí sim. Vamos lá que eu tô querendo jogar com os outros personagens. Bem, hoje não. Hoje eu vou jogar com esse aqui. Esse aqui, ó. Esse aqui. Hoje eu não vou. Menino, levanta do chão. Peraí que eu vou dar uma pisa em você. Pera, gente. Minha mãe falando com... Levanta do chão, Heitor. Pera. Gente, minha mãe tá reclamando com o Heitor. Aí que ele deve estar no chão. Aí bati, mano, sem querer. Essa fase do Hank havaiano. Ai, mano, bati. Eu ia pra aquele lado, mas sem querer eu tava mexendo no mobbing, nesse botãozinho de mobbing. Aí sem querer eu caí na água. Tá, mas tudo bem, vamos lá. Bem, quem sabe no próximo vídeo eu posso jogar com os clássicos também. Bem, no meu primeiro vídeo que eu tô com o ouro, eu tava jogando com o Ginger Fazendeiro. Levanta, Heitor. Né? Eu tava jogando com o Ginger Fazendeiro. Chama, Heitor. Que era aquele personagem com o chapéu de palha, o uniforme de fazendeiro. Aqui é o Ginger Fazendeiro, tava jogando. Pera, gente. E olha só, mano, que bacana o avião dele, ó. O avião dele é show de bola. Gostei. Bem, será que os outros também são legais? E olha só, mano, o capacete dele. Show de bola, gostei. Ô, gente, vocês já jogaram com esse personagem já? Se você já jogou com esse personagem? Se você nunca jogou, comenta aí embaixo. Ou se você já jogou com ele. Melhor, se você já tem ele já. Aí, vamos entrar na fase do inimigo. Aí a gente vai batalhar esse safado. Vamos lá. Vamos batalhar esse filho da manha. Esse guaxininho aí. Sacana. A gente vai pegar ele agora. E dar um montão de marteladas nele. E essa fase é no esgoto, ó. Tá vendo? Aí os canos aí, ó. Aí em cima, ó.
Aí o esgoto, ó. Vocês viram o esgoto, ó? Olha, mano, o esgoto aí, ó. Vamos lá. Pera. Opa. Aí, consegui 3 estrelas pra gente. Ok, vamos lá. Aí, vamos entrar no mundo do Ben, que é aquele outro cachorro. Só que ele é meio marronzinho. Não é... Ai, droga, bati. De novo. Vamos lá. Logo, eu gostei do personagem, hein? E vocês? Meu, eu já tenho todos os personagens já de dinheiro real. Meu, já tenho todos já de dinheiro real e os clássicos. Mas se aparecer mais de... Mas se aparecer mais algum de dinheiro real, aí eu mostro pra vocês, tá? Aí eu mostro que esse jogo eu baixei no Lucky Patcher. Esse jogo. Então vamos lá. Vamos que vamos. E, ó, vamos entrar nessa fase do Rank Tubarão, que foi do Rank Tubarão. Mas eu não tô com o Rank Tubarão aqui. Eu tô com o Rank Delegado. Mas quem sabe o próximo vídeo eu também faço um vídeo jogando com o Rank Tubarão. Eu acho que eu não sei, eu não lembro de ter feito um vídeo jogando com ele. Vamos lá. Gente, fique ligado aí pro canal que tem muitos vídeos de Toco do Ouro aqui pra vocês. Tem um montão de vídeos de Toco do Ouro. Amanhã é abril, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Deus é maravilhoso. Do céu. Dos céus e da terra. Aí bati de novo. Mas ainda bem que eu tava de capacete. Nós já saímos do mar. Aí vamos aí com... Vamos que vamos. Isso aí, vamos que vamos. Vou jogar com esse personagem. Ai, droga, bati. Sem querer, eu ia pegar aquela outra... Ixi. Gente, eu ia pra aquela outra escada, mas sem querer eu acabei batendo. Vamos lá. Assim. Vamos lá, sem bater. Aí vamos entrar na fase do rank de novo. Só que é do tubarão. Eu vou fazer... Bem, mas tem outros vídeos também de mim. Aí, droga, bati de novo. Tá, gente. O vídeo vai ficar parando por aqui. Então, espero que tenham gostado. Essa foi a jogada do Rank Tubarão. Melhor, Rank Delegado, né? Não é o Rank Tubarão. Pera, o Rank Tubarão é aqui. Pera. Deixa eu ver. Esse daqui, ó, o Rank Tubarão, ó. Aí, eu sempre confundo com um rank. Aqui o rank é... Mas esse rank é bem bonito. O rank é bem bonito. Mas com essa roupinha aí, eu gostei demais. Pra caramba. Pra caramba esse personagem. Tá, gente. O vídeo vai ficar parando por aqui. Então espero que tenham gostado. Pera. Clique em gostei. Inscreve no canal. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Fui!